Chegou o momento do desenho animado e hoje com uma história sobre esse dia especial que a gente tem falado aqui várias vezes para você. E hoje a gente vai focar diferente esse dia, sabia? Qual é esse dia? É o sábado que Jesus deu para mim e para você. E ele é considerado o dia de descanso, que é o título da história de hoje. Dia de descanso. Mais um dia de aula havia terminado. Na saída da escola, dois amigos de Zed e Aristarco os convidaram para que eles fossem jogar futebol no campo da casa de um deles. E aí, Zed? E aí, Aristarco? Beleza com vocês? Tudo certinho, Pedrinho. Até rimou. Certinho, Pedrinho, Pedrinho, certinho. Você é uma figura, Aristarco. E você, Zed? E aí, Pedrinho? Tudo bem, cara? Tudo em ordem. Ouvi dizer que vocês são craques no futebol. Eu queria convidar vocês para ir em casa jogar futebol hoje à tarde. Ué, mas como assim? Sua mãe deixa você jogar futebol na sua casa? Não, o negócio é que tem um campinho lá em casa. O quê? Um campinho? A gente bate sim, com certeza, pode deixar. Onde é que é? Então espero vocês lá pelas 4 da tarde. Certinho, no campinho do Pedrinho. Cara, Starco, você ouviu o que ele disse? Cara, ele tem um campinho de futebol na casa dele. Que, Zed? Se ele parece ser muito gente boa, é. É verdade, ele parece ser muito legal mesmo. Aristarco e Zed não faltaram aquele compromisso no campinho do Pedrinho. Jogaram bola por quase 3 horas. E a partir daquele dia, começaram a criar uma enorme amizade com Pedrinho. Aristarco, Zed, quero que vocês voltem aqui na semana que vem no mesmo dia pra gente jogar bola de novo. Eu gostei muito de vocês. Vocês são gente boa, não são como os meninos que vêm aqui de vez em quando e já querem brigar e criar confusão. Vocês vêm pra se divertir, e isso que é legal. Puxa, brigadinho, Pedrinho. Tô brincando. Mas olha, ó, nós também gostamos muito de você. É, verdade, você é um cara muito gente boa mesmo. O que antes era uma dupla, agora havia se tornado um trio. Aqueles três se tornaram bons amigos. Até um dia que aconteceu alguma coisa diferente. Pessoal, o primeiro jogo do campeonato que meu pai tá organizando lá em casa começa essa semana, hein? E o nosso time vai jogar este sábado. Espero vocês. Sábado? Não. Não tem como não dar errado. Falou, conto com vocês, hein? Zed, o jogo vai ser no sábado. O sábado é um dia especial, cara. Verdade. Eu só falei aquilo porque fiquei com dó de estragar os planos do nosso amigo, né? Mas, Zed, a gente vai ter que falar com ele. É. Temos que ser honestos. É verdade, Aristarco. Tem razão. No outro dia, temerosos, Aristarco e Zed foram falar com Pedrinho. Pedrinho, cara, a gente tem que te falar uma coisa. Pode falar. Pedrinho, a gente não vai poder jogar no sábado, cara. Mas por quê, pessoal? O que houve? É que a gente é adventista do sétimo dia, cara. A gente tem um sábado como um dia especial, entendeu? Ah, vocês são daqueles que não pode fazer nada no sábado? Já ouvi falar nisso. Na verdade, Pedrinho, a gente acredita que por meio da Bíblia, que Deus separou um dia, o sábado, é. E nesse dia, a gente faz coisas diferentes do que a gente faz no resto da semana, é. Não é que a gente não pode fazer nada. A gente faz outras coisas super legais. E o sábado é um dia diferente dos outros, é. Ó, no sábado a gente toca música, canta, encontra os amigos, vai à nossa igreja agradecer a Deus por tudo. Eu não sei o que você acha, mas eu posso te afirmar que é uma coisa muito legal. Pra falar a verdade, eu tinha uma outra ideia das pessoas que guardam o sábado. Mas vocês são meus amigos. E eu sei que isso que vocês falaram é verdade. Eu também acredito em Deus e na Bíblia. Mas sabia que esse negócio de sábado me interessou? Oh, você pode ir na nossa igreja quando quiser. É mesmo, já está convidado. Eu vou mesmo. Que tal nesse sábado? Ué, mas e o jogo? Eu vou falar com meu pai e a gente muda o dia. Afinal, esse não é meu jogo. É nosso. Somos um time. E aí, gostou da história? Legal, né? Ter um dia
diferente, um dia de descanso. É um dia tão gostoso, você viu pela história, que bom que é ter o sábado na nossa vida. Aproveite esse dia para descansar das coisas do dia a dia, de ir à escola. Você viu que exemplo legal que a gente pôde aprender nessa história? Zed e Aristarco foram convidados para jogar futebol no sábado à tarde. E aí? Que você faria? O que você faria? Você iria ou respeitaria esse dia tão especial? Eles tomaram a decisão certa. E você viu que coisa maravilhosa? Até o amigo quis conhecer a igreja que guardava esse dia tão especial. Aproveite também para falar para os seus amigos desse dia maravilhoso que Deus deu para você. E descanse nesse dia das coisas de todos os outros dias da semana. Tá joia? Até de jogar bola, tá bom? Um beijo carinhoso, fique com Deus, que Deus te dê um sábado bem feliz, cada sábado seja diferente na sua vida e da sua família também, tá bom? Te encontro no próximo programa. Tchau, tchau!